Fala galera do YouTube, que tá falando é Rudinei Oliveira do canal Mecânica e Montagem em Casa, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, pessoal, como você conectar ou parear o Bluetooth do seu celular com o Bluetooth aí do aparelho de som original que vai nos Volks Gol, Saveiro e Voyage G6, tá bom? Antes de tudo, se inscreve no canal, dá aquele like, que isso me motiva a trazer mais conteúdo pra vocês. Então, galera, esse aparelho aqui é o e-System, tá bom? Vai nesses carros aí que eu falei pra vocês da Volks. Primeiro de tudo, a ignição tem que estar pelo menos em on, tá? A ignição do carro. O carro não precisa estar ligado. Depois disso, você vai vir aqui em fone. Apertou. E vai vir, ó, nesse botão aqui, ó, embaixo do parear, tá vendo? Do PR. PR, apertou. Ele já fala o código, né? O PIN. Você vem no seu celular, liga o Bluetooth também e vai procurar VW Rádio. Ó, parear novo dispositivo e vamos procurar aí, ó. Tô procurando. Tá em processo de procurando, ó. Aqui, vamos colocar OK. Tá pareando. OK, parear. Você vai vir aqui em Yes, né? Vamos clicar aqui em Yes. E já está conectado, ó, ativo. Beleza? Pode ver que aqui em cima já está falando, fazendo a transferência. Vamos colocar um áudio aí para sair no Bluetooth. Um vídeo no meu canal. Vamos deixar ele carregar aí, ó. Ele já está mandando, mas pode ver que aqui está na rádio, né? O aparelho de som está na rádio. Ou seja, para você conseguir o áudio, já está conectado, mas não está saindo o áudio, tá? Você vai ter que clicar aqui em mídia, tá? Mídia e BT. E já era, está conectado, ó. Vou aumentar aqui para vocês ouvirem. Então, galera, quando você liga o aparelho de som, automaticamente ele já vai ficar assim. Então é isso aí, pessoal. Não tem segredo, tá bom? Se inscreve no canal, dá aquele like se esse vídeo te ajudou de alguma forma, tá bom? Só para frisar, vai no Volks, no Gol, Saveiro e vai também no Voyage, beleza? Aparelho de som original e System. Se inscreve no canal, dá aquele like, que isso me ajuda. E até o próximo vídeo.